Detrás de uma gran foto sempre rei um buen fotógrafo, y que é melhor que uma buena amiga que está disposta a tomar várias asta que legue la perfecta, tal como lo hace Andrea Legarreta com Galilea Montijo. No es raro ver las imágenes de Montijo posando para lucir seus looks, lo que esta vez se foi extrano. Foi el paparazzi que captou a Legarreta recién dole una sesión de fotos a sua amiga. Sin embargo, para que saliera perfecta y com buen efecto, Andrea se tirou ao piso para poder captar por completo el outfit de Galilea. Lo que não esperaba es que hubiera alguien detrás de ela captando el divertido momento. Aquela foto de ambas, aqui é o resultado de algum trabalho em equipo. Que tal? Todas temos a essa amiga que nos toma as melhores fotos para presumir em redes sociais. Mas a NMSN Palazuelos, a ponto de demandar a Luis Miguel Andrea Legarreta e Y sus momentos incômodos people in Hispanol.